bem com vocês? Hoje é quarta-feira, dia de Beauty Secrets, e o tema dessa semana é ilumine-se. Pensando nisso, a gente sempre quer uma roupa mais brilhante, um acessório com brilho. Então, e nessa época do ano a gente usa muito, né? A gente pensa em cores que chame mais atenção, que seja mais alegre, né? Com brilho. Então, a Cris me deu uma super dica, que é ensinar a fazer um hidratante com brilho. Tá usando muito hidratante iluminador no corpo pra dar aquele toque especial, aquele iluminado discreto, mas que deixa um bronzeado mais bonito. Então é super bacana essa ideia, porque você vai usar o creme que você tem e um pigmento. Quem tem pigmento pra olhos, usa o pigmento de olhos pra fazer o hidratante. Então é super fácil, você usa as coisas que você tem em casa, você não gasta nada e fica super fofo, delicado. Então, se quiserem conferir como eu fiz, continue assistindo o vídeo, vem comigo, vem! Bom, pessoal, então o que a gente vai precisar é apenas de um hidratante de sua preferência. Eu escolhi esse daqui, que ele é super baratinho, mas eu estou gostando muito. Eu gosto de sair do banho e passar ele, que eu me sinto com a pele bem fresquinha, com cheiro de banho tomado, sabe? Outra coisa que você precisa é de um recipiente que fique fácil de você acessar o creme depois. Então eu escolhi esse daqui, que eu já tinha em casa, vou fazer a misturinha nele mesmo. E você precisa de um pigmento. Eu escolhi esse daqui, que ele é uma cor clarinha. Ele é da Duda Molinos, ó. E ele é um branquinho brilhoso, né? Então, eu vou usar ele, porque eu não quero alguma coisa que chame muita atenção. Então, eu só quero que dê uma iluminada no meu corpo. Primeiro passo, a gente vai colocar o hidratante no recipiente. Aí você vai fazer a misturinha do tanto que você achar melhor, tá? Agora a gente vem com o pigmento, devagarzinho. Aí você põe o tanto que você achar melhor. Como eu disse, eu só quero dar uma iluminada, então não vou exagerar. Pronto. Ó, misturinha. Agora a gente vai fechar. E a gente vai chacoalhar tudo. Vamos misturar. E está pronto, super fácil de fazer. E o resultado fica assim. Depois lá no blog eu vou colocar a diferença de um pro outro, mas olha os brilhinhos. Viram? Você pode usar nas áreas que vocês querem que chame um pouco mais atenção, que fique com um brilhinho bem discretinho. Eu não sei se dá pra vocês verem, porque a luz tá bem aqui. Então, é como um iluminador. Depende como a luz bate, que vai ver aqueles brilhinhos bem suave, bem bonito, né? Então, você vai estar hidratada, cheirosa e com uns brilhinhos bem delicadinhos no corpo, né? Eu espero que vocês tenham gostado dessa dica. Se gostou, não deixe de clicar em gostei aí, que ajuda muito. E se ainda não é inscrito no canal, não deixe de se inscrever aí embaixo não, para receber todas as novidades em primeira mão, tá? Um grande beijo, até o próximo vídeo. Tchau!